Quem são essas pessoas? Como elas vivem? O que elas comem? O que elas fazem para alcançar o controle desse uso de medicações? O que elas têm de tão especial que você não tem e que está fazendo ela chegar ao controle? Seja bem-vindo ao nosso quadro Papo com o Tutor Classe A. Quem são essas pessoas? Como elas vivem? O que elas comem? O que elas fazem para alcançar o controle desse uso de medicações? O que elas têm de tão especial que você não tem e que está fazendo ela chegar ao controle? Então, eu tenho trazido para você, tutor, a experiência de alguns tutores que já chegaram lá onde você quer chegar, já conquistaram o sucesso, o controle dos seus pequenos, já são tutores classe A. E essa semana vai ser papo só com eles. Então, se você quer ver como é que é a transformação de um tutor que saiu da vida normal, né, dos tratamentos comuns, tratamentos medicamentosos caríssimos, pesadíssimos e etc., essa semana é a oportunidade perfeita. E hoje a gente vai falar um pouquinho com a mamãe de uma pequena alérgica, uma vira-lata alérgica, e vamos entender o que foi que ela fez, né, por onde ela trilhou, o que que ela passou para conseguir conquistar o tão almejado controle das crises da pequena dela. E a gente vai falar hoje com a dona Tatiane. Vamos lá. Oi! Olá! Tudo bom, Tatiana? Obrigada por você estar aqui. É um prazer conversar com você. Tudo bem, doutora? Graças a Deus. E o prazer é meu de estar participando aqui, contando um pouquinho da minha história. Show! E cadê a nossa neguinha? Tá A bem? neguinha tá ótima, mas tá ali do outro lado, que ela é muito agitada, ela fica pulando em cima de mim. Aí não ia dar muito certo. Ela que tá reclamando lá fora? É, uma delas, né? A minha Uma tá aqui em dela. casa, presa, e a da minha cunhada tá ali no quintal. Aí tem que separar, Fazendo. senão não dá certo. Tá certo. Então, Tatiana, a gente vai fazer uma série de perguntas aqui que eu quero que as pessoas, outros tutores, entendam o que foi a tua trajetória, que não é assim um bicho de sete cabeças, mas que existe uma transformação, né? Eu queria saber, Verdade. hoje tu estás na nona turma, né? Oitava turma. Isso, nona turma. Nona turma. Há quanto Isso. tempo a Charlotte está sem medicação? Então, ela já estava já sem remédio antes de eu entrar, né? Eu entrei em março, se eu não me engano, né? Aí de março para cá ela tá sem medicação já, 5 meses, né? Se eu não me engano, 5 ou 6 meses Show. já. Show de bola, muito bom. Tá Sem sentindo mais medicação alívio? nenhuma, graças a Deus. Um Amém. alívio tremendo. Era uma loucura ter que ficar comprando os remédios e dando para ela e não tava tendo mais efeito nenhum. Assim, parecia Então, o contrário. aproveitando, me conta um pouco de como era a situação de vocês antes de me conhecer. Então, eu já peguei ela na rua assim, toda despeladinha, não sabia o que que era. Aí levei na veterinária normal, ela passou, eu nem me lembro o que que ela tomou, sei que tinha que dar banho, um monte de coisa. Aí ela ficou bem. Aí depois de uns 3 a 4 anos, ela começou de novo a ter. Aí levei no veterinário normal, tomou medicação, ficou bem. Mas aí depois, doutora, veio com tudo e o veterinário normal não deu jeito. Aí fui pro dermatologista. Aí medicamento, banho e assim, muita dor de cabeça, porque dava o banho nela e sentia que ela ficava pior do que quando ela não tinha tomado banho, né? O shampoo que ele passava. Também teve problema de ouvido, tudo isso nesse período aí que eu tava com o dermatologista. E aí ela tomava Apoquel, prednisona, O né? Não sei falar corticoide direito. tradicional. Isso, corticoide. E banho também, hidrapete e tudo, mas não adiantava. Não adiantava, porque, assim, no final já não tava mais dando efeito nenhum. Aí a doutora queria dar injeção, um monte de Acertou coisa, um point, né? absurdo de caro, um absurdo de caro. Falei, não tem condições. Aí conheci a doutora Thaís. E acabou. Onde tu me conheceu, Tatiana? Foi no Instagram. Foi no Foi no Instagram. Instagram? É, passando assim, aí você tava para fazer a semana do pet alérgico. Aí eu comecei, entrei no seu Instagram, comecei a ver você falando. Falei assim, não, gente, isso não é possível. Assim, tão simples. Aí eu fiquei curiosa. Aí eu participei da semana do pet alérgico. E aí, desde então, não foi fácil, não está sendo fácil,
Mas eu consegui, não tô dando mais remédio para ela. Tô controlando ela no banho. Uma vez por semana, doutora. Já Oh, consegui. meu Deus, pronto, controlou. Show de Uma vez bola. por semana, uma vez. Graças a Deus. Gente, para quem não tá entendendo aqui a nossa comemoração, quando a gente bate a meta de 7 dias de intervalo de banho, a gente está sob controle. Então, É, só porque eu dava sucesso. banho nela todo dia, né, doutora? Sim, Teve um lembro. período que eu tive que dar dor todo dia. Triste. E o que foi que eu te falei na semana do pet elétrico que te fez virar essa chave? Essa mulher tá falando alguma coisa que faz sentido para mim. É, O que... então. É a questão de que você falou que era possível, né? De da gente, nós mesmos, conseguir cuidar do nosso pet sem ter que estar buscando medicamento e tudo. Questão de produtos naturais, a gente ia conseguir resolver isso. Falei assim, bom, produtos naturais eu sei que é bom, né? E eu conseguir resolver o problema sem ficar correndo atrás de veterinário, ficar correndo atrás de dermatologista, que é tudo muito complicado, e faz um exame aqui, faz um exame ali, e testa o medicamento, e o medic... isso. E o medicamento não dá certo, aí você nem acabou de dar aquele medicamento, você já tem que comprar outro. Aí quando você falou que tinha controle, falei assim, não, não é possível, eu tenho que fazer isso. Eu fiquei louca quando você falou do curso, né? Fiquei louca, eu falei assim, não, eu tenho que dar um jeito de fazer esse curso, tem que aprender esse método. E está sendo muito bom. Show! E que fase? Tu tavas na terceira fase, né? Já chegou aí ao Sim, ela dermatologista. Foi foi, quanto? ela fez até um exame também. Aí o exame sugestionou de dermatite atópica, né? E ela tava também com otite, Otite. né? É, ela tava com otite também. Até otite, nunca mais teve otite. Sem remédio nenhum, show! E Sem a remédio. Tatiana, para ti, esse diagnóstico hoje é real realmente para ser atopia ou tu já tirou outras conclusões? Então, eu desconfiei também da dermatite alérgica, ou, perdão, Alimentar, né? alimentar. E tem a questão da ansiedade, a questão emocional que nunca foi falado para mim, né, no consultório. Nunca foi falado essa parte. Essa parte eu aprendi aqui no curso do enriquecimento ambiental, E a da Charlotte anda questão. 250, né? Nossa, doutora, demais, demais, demais. Ela é muito ansiosa. E assim, com o que eu aprendi no curso, agora eu entendo que isso também contava para as crises dela. Ela ter um estresse e começava a crise dela. Então, eu concordo com a dermatite atópica. Eu tive que mudar muita rotina aqui de casa. Mas ela, nossa, melhorou 100%. 100%. E A essa questão, socialização. Henrique, a socialização, que assim, nenhum médico tinha falado isso para mim. Eles só tratavam medicamento e banho, só isso. Mas nunca falou dessa parte. E essa parte para ela foi fundamental. Até hoje está sendo Se fundamental. parar, ela descontrola, né? Ela descontrola, doutora. Ela descontrola porque eu tive um período aí bem difícil, com problemas de saúde, enrolou tudo, e eu tive que deixar ela um pouquinho de lado e aí veio aquela Descontrolou de crise. novo. É, mas aí, graças a Deus, eu já sabia o que fazer, já sabia o que usar, já tinha no meu quintal, então foi tranquilo. Hoje eu fiz a chamada para esse nosso papo com uma hortinha. Eu falei, a Tatiana, ela planta a farmácia dela agora. Ela ficou tão Planto, abusada planto. de medicação que agora ela não compra mais nem nada. Ela planta Não, as todo coisas mundo me dela. dando mudinha, porque já sabe que eu tô correndo atrás de muda das coisas. Aí eu tô plantando aqui. É muito prático, né? Muito. E é versátil. Tu mistura isso com isso, aí coloca isso com isso, faz um protocolo. Um componente faz um monte de protocolo, dá Não, e pra. quando não tinha nada aqui no meu quintal, né? Eu andava pelas ruas, né? Olhando, caçando, olhando e pulando no muro para pegar. E assim, interessante, né? Que a gente tem um outro olhar, né? Aí vou no Completamente loja de produto diferente. natural, começo a procurar o que que eu posso usar aqui, o que que é bom para Charlotte. É outra cabeça Show! que a gente tem hoje, né? Já ia te perguntar, como é que era a tua cabeça antes do método? Como era a Nossa. Tatiana antes? Era assim, só olhava para frente, né? O médico falava é X, então é X, vamos lá, vamos fazer o que ele mandou. E hoje não, hoje eu tenho outra cabeça. Antes eu era assim, eu só acreditava que só melhorava com remédio, né? E eu achava, como já não estava mais funcionando o remédio, aí eu já achava que era o médico que não funcionava e eu já queria ir para outro médico, mas aí quando chegava lá, era a mesma coisa. Eles passavam praticamente a mesma coisa. Receita E de aí eu bolo, né? Olha, quando eu encontrei o seu programa,
Eu já tava louca, eu tava desesperada. Eu falava meu esposo, amor, eu não sei o que que eu faço com ela não melhora, ela só piora, e pelo caindo, e coceira. Aí hoje em dia é outra coisa, totalmente diferente, muito mais tranquilo. Sem contar no investimento, né, Tatiana? Hoje tu achas que valeu É. a pena o investimento? Sim, com certeza, Já sem dúvida retornou, né? nenhuma. Já, sem dúvida nenhuma, valeu a pena. O conhecimento que a gente adquire, né? E a autonomia que você tem, e você tratar com produto natural, você não tem que ficar comprando, é muito melhor. Você pode comprar, Nossa. nada te impede, mas você tem no quintal da tua casa, por exemplo. A gente tem as duas opções lá, né? A galera do produto Tem e a as duas galera opções. da ervinha. Eu sou a galera Isso da é. ervinha, do Eu prático. também. Eu gosto bem do natural. Show! Bom, e então, tu era frustrada, surtada, ansiosa, aborrecida. Agora, Eu essa deixava a ansiedade. cachorra estressada com o meu estresse, tadinha. Ela absorvia tudo, toda aquela Muito. situação. E hoje vocês É. duas conseguem se beneficiar disso, né? Sim. E me Acho. divirto muito, né? O enriquecimento ambiental, assim, eu amo. Ela ama também, ela adora. Então, cada coisa que a gente descobre, cada atividade que eu faço com ela, nossa, muito inteligente. Aí eu fico toda Tá boba. na mão, São vai. oportunidades que eu não ia ter antes, né, doutora? Porque eu só tinha coisa ruim. Não tinha coisa Jamais ela. boa. O que eu vejo dos tutores, né, fora do método, que o animal acaba sendo um bibelô, um móvel em casa, porque a gente só tem que alimentar, limpar xixi e cocô. Alguns sabem É. que tem que levar para passear ou não. E quem tem um alérgico, bota na bolha. Não pode sair, não pode pisar, É. não pode fazer isso, não pode fazer aquilo. E tu já sabes que não dá para ser assim, né? Que só É. piora o A quadro. questão da observação, do contato que você tem, do manuseio que você tem com o bicho todo o tempo. E aí você já. Apareceu uma coisinha diferente, você já. Opa, aquilo ali não estava ali ontem. Então, assim, parece que aproxima mais, né? Meu esposo até fica com ciúme, né? Ah, ela só quer saber de você. Onde eu vou, ela vai atrás de mim. Mas não é por causa disso, porque eu tô o tempo todo ali cutucando ela para todo lado, né? Procurando alguma coisa. E graças a Deus não tem Tudo encontrado. tranquila. Mas assim, eu sinto que a gente ficou mais próxima e ficou mais fácil para cuidar dela, porque antes, né, no começo ela não aceitava muito, agora ela já aceita, já acostumou, né? Até tu E a conversar gente com ficou ela, ela mais próximo. entende, né? É, parece que ela fala, doutora. Eu Ela sei. fala, eu tenho certeza que ela fala comigo. Fica me olhando assim, tipo assim, quando ela tá lá com a coceirinha dela, eu vou lá, passo um olhinho, passo alguma coisa, dá uma aliviada, ela lê pra mim, eu sinto que ela fala, ai, muito obrigada. Peso da minha Não, cabeça. a comunicação, ela é quando há um entendimento das duas partes. Eu vejo assim. Então, eles têm o jeito de falar. Tem cachorro que bate a pata, espirra e vira na vasilha e late e gira. E cada um tem o seu Eu jeitinho. sei. E a Eu mãe e o sei pai porque. entende, É, né? porque quando ela tá estressada, eu sei porque eu já ouço. Ela fica dentro de casa comigo direto. Aí quando ela tá lá na varanda, que ela tá estressada com alguma coisa, eu ouço. Por quê, doutora? Ela começa a empurrar a vasilhinha de comida dela para todo lado. Aí eu, ih, a Charlotte tá estressada. Já vou arrumar um enriquecimento ambiental para ela, vou fazer alguma coisa aí, sai para passear, ou faço uma brincadeira, que aí ela abstrai, né? Show. Tu achas que hoje, Tatiana, tu gasta mais tempo do que tu gastava antes, quando era remédio? Se eu gasto mais tempo, É, não fazendo os exatamente. protocolos. Não, é tranquilo. Assim, porque eu já sei direitinho, né, o que que eu tenho que fazer. E assim, automático, quando eu vejo, já É foi, assim. rotina, né? É, Rotina. e é na hora que eu posso fazer. Ah, eu não deu para fazer de manhã. Quando eu chego do trabalho, eu vou e faço. Aquele dia não passou sem fazer. Não preciso, não tem aquela hora. Porque o remédio é aquele negócio, né, doutora? Tem a hora certa, você tem que tomar, dar a dosagem certa. E nesse método, a gente faz nosso horário, né? Então é mais tranquilo. É bem mais tranquilo. Se eu tô Consegue vendo que fazer ela o tá bem, planejamento. eu posso fazer depois, eu posso dar um espaço maior. Exato, é É. excelente. Já ia te perguntar, bora entrar na situação que tu ficou dodói e tal. Porque assim, é importante eles entenderem que o controle não é assim, nunca mais vai ter uma crise. O controle é tu saber exatamente o que fazer, quantas crises vierem a aparecer. Ela já teve uma Isso. crise desde que tu entrou? Já, sim. Ela ficou. Isso aqui ficou todo. O pescocinho dela ficou todo pelado, machucado. Ficou as patinhas também, a pata também traseira.
ficou toda pelada também. Acho que esse momento que eu fiquei meio ausente, né, que não estava dando tempo, não estava conseguindo. Aí, mas já contornei essa ação, o pelinho já tá todo de volta, a patinha já tá praticamente sarada também, mas foi, ela teve crise sim, mas aí a gente não fica tão, a gente fica desesperada, não vou mentir, né? Mas aí a gente consegue contornar, e a gente Sabe já o sabe o que passo a passo, fazer. né? É só É, a agonia do não, momento. Ai, meu calma. Deus. É, ah, meu Deus, ela já tá assim de novo? Não, peraí, vamos lá, chá disso, chá daquilo, banhinho e tal, aí vai e resolve. Tem que ter Então, hoje, paciência, né? já ia te falar. Hoje, tu tens uma paciência maior do que tu tinha antigamente, Bem né? De... maior, claro. E quando eu comecei o Viva Bem Pet, né, ainda não era uma tutora classe A, nossa, eu ficava, gente, mas isso não tá funcionando, mas isso não faz efeito. E não é. Medicação natural, a gente tem que ter a paciência, tem que dar o tempo, né? Então agora eu já Alopática, entendo isso. tu tinha que esperar não sei quanto tempo para aquele comprimido funcionar, não sei quanto tempo para aquele shampoo E às funcionar. vezes, e pro resto nem tava funcionando mais, né? Pra variar. Exato. Hoje tu consegue planejar então tudo a respeito dela, o que deu crise, o gatilho que foi, a estratégia que tu vai tomar, quanto tu vai gastar daqui 6 meses, tem tudo isso planejadinho, bonitinho. Isso, e agora eu consigo, porque assim, eu sou chata, né? Eu tenho esse traço que tudo tem que estar organizadinho, na hora certa, tudo direitinho. Aí Tutora classe A, gente. agora eu consigo colocar em ordem. Eu já sei que semana que vem eu tenho que comprar o chazinho que eu vou usar, que já tá terminando, já olhei lá, já vi que já tá terminando, falei assim, não, já vou comprar, já vou deixar aí. Se precisar, já tá aí. Então dá para organizar direitinho. Se a gente observar o passo a passo, anotar, né? A gente consegue organizar assim. Com os teus protocolos, o teu kit guerra hoje, Tatiana, ele cabe tranquilo no teu bolso? Cabe? Cabe tranquilo, doutora. Vou ali no. Um faz parte do quintal, né? Um já tem no quintal. O outro eu vou. Eu toda semana eu tô no sacolão e eu já sei que no sacolão que eu frequento já tem a ervinha lá que eu uso pro banhozinho dela, né? É, pro banho de enxágue que eu gosto de usar. Então, assim, cabe tranquilamente. Já tá dentro do orçamento da casa já. O shampoozinho que eu uso dela, já sei qual a farmácia que eu compro. Aí, quando já tá terminando, já tá na lista da compra. Então, já tá tudo Tudo organizadinho. organizado. É, já tá tudo na lista. Ai, tu achou muito difícil, Tatiana? Bora conversar agora sobre o início. Tu achou muito difícil a entrada, criar o teu protocolo, criar o teu kit guerra? Foi muito complicado para ti? Assim, um pouquinho pela ansiedade, porque eu sempre fui muito ansiosa. Então, assim, no comecinho eu achei um pouquinho difícil, mas depois não. Porque assim, né? Doutora, socorro! E as meninas do grupo também, nossa, gente, não tem noção o quanto é abençoado aquele Salva. grupo, né? É, eu sou muito quieta, sou muito na minha, mas eu ficava observando, né? E assim, depois. Aí foi rápido, não foi assim, nossa, que bicho de sete cabeças, não. Foi tranquilo. E as mentorias também, elas abrem um olhar muito grande, né, em cima do que está acontecendo. Sim. Olhar o que aconteceu com um colega traz essa proximidade para a gente e um Isso. Que apoio. a gente já começa também a observar o que aconteceu e se acontecer isso com a minha, eu já sei como foi com a dela. Eu já sei o que que ela fez, eu já posso testar para ver se vai ter o mesmo resultado na minha. Então, assim, as meninas são excelentes, né, doutora? Nossa, tá cheia de tutora classe A lá no grupo. Ah, é muito bom Então, esse esse grupo. apoio no início, nossa, É é efeito fundamental. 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 Então, a gente fica perdida mesmo por causa da ansiedade, né? A gente quer ver o resultado sim, né? Mas É. se a gente tiver paciência, a gente tem ótimos resultados. Até rápido, se tu for olhar para trás, quanto tempo tu levou para tirar ela assim da crise braba a primeira vez? Menos de 30 dias, Ah. mais de 30 dias? Não, a primeira vez ela estava um pouquinho crua, demorou um pouquinho mais de 30 dias. Mas Uns depois ela 60. teve. Não, não chegou isso tudo, não. Um mês e meio, mais ou menos. Ela já começou a dar Mas tu indícios de que estava melhor. passou pelo efeito rebote também nesse primeiro momento, né? Sim. É. Estava desintoxicando, né? Mas Isso. nessa última crise que ela teve, que despelou tudo, assim, aí em menos de um mês eu já comecei a ver o resultado, que já
parou, já secou, aí o pelinho já começou a nascer. Foi bem mais rápido do que das outras vezes. Que da outra vez tinha os remédios, aí já sabe, né? Remédio atrapalha É. tudo, não tem jeito, não tem para onde correr. Verdade. Pô, mas que bom. E o que é para ti hoje um tutor classe A, Tatiana? Me descreve um tutor classe A. Ah, é Como é que é? liberdade. Nossa, é liberdade que Viva Bem Pet me deu, assim, que eu posso cuidar dela do meu jeitinho, com os produtos que eu quero usar. Eu que vou escolher o que eu vou colocar nela, né? Então, assim, essa liberdade, essa autonomia que trouxe para mim, essa tranquilidade de você saber que se acontecer alguma coisa, você vai saber o que que você pode fazer. Você vai saber se você mesmo pode cuidar ou se é algo mais grave que você precisa de um apoio de fora. Mas, assim, essa liberdade, essa tranquilidade e essa questão do custo também, né? Não vou deixar de falar. Para mim foi essencial. Fundamental, depois de tanto tempo, né, sofrendo, Fundamental. é muito dinheiro. É. Deus me livre. Dava para comprar tanta coisa. E essa questão de que eu sei que eu estou fazendo bem para ela, não estou fazendo mal para ela, estou cuidando dela a longo prazo, né? Então, isso para mim também é muito importante, porque antes eu não sabia disso, eu não sabia que eu estava fazendo mal para ela, né? E quando o curso veio trazer isso para mim, veio abrir os meus olhos e me mostrar, nossa, falei, gente, eu não sabia que eu estava fazendo mal para ela, poderia ficar doente aí por minha culpa, né? Aí essa Não, né? questão. Aquela história, quando tá na ignorância, Deus cuida. Tem É essa. verdade, é. Mas Mas assim, hoje em dia, como tutora classe A, assim, eu consigo até aconselhar, tem o cachorrinho da minha mãe, quando eu vejo lá, ó, mãe, faz isso, faz aquilo. Aí lá, tirando onda, né, doutora? Então é bem legal. tu já achou o teu vet do coração ou tu tá lobo solitário nessa? Eu tenho uma do coração. Tem. Acompanho ela desde sempre, desde sempre. Desde neném, show. E Desde neném. tu Aí consegues depois eu tive que conversar com trocar. ela? Então, eu tive que trocar, né, por um aqui mais próximo de casa, porque essa vet é mais distante. Mas ela é bem tranquila também com essa questão de produto natural, essas coisas. Ela não. Assim, eu Ela não te falo, né, e engessa, ela. né? Não é aquela Não, coisa, não, tem que não, não. fazer. Não, não, bem tranquila, Mas a bem conversa tranquila. hoje é outra, né, Tatiana? Tu já, ah, não quer? Então, É, tchau. porque agora eu Obrigada. sei, né? Eu sei debater, eu sei falar, eu sei fazer. Não, eu vou fazer assim, ponto. Né? E realmente ver que dá resultado, né, doutora? Não é só eu que estou falando, tá vendo, porque quando vai fazer a avaliação, né, ver se está tudo direitinho, tá tudo direitinho, então tá vendo que tá dando certo. Só é parabéns, né? Parabéns dentro do consultório, parabéns dentro do programa. Só parabéns. Isso É. que é bom. Aí Bom vai tá. passear na rua, nossa, como a Charlotte tá bonita e tal. Eu, ai, que legal. Amarra uma fitinha vermelha para não dar olho gordo. Verdade. Show, Tatiana. Para finalizar o nosso papo, eu queria que tu deixasse uma mensagem para os tutores que estão em cima do muro. Que estão assim, Ah, não sei. olha, o que eu posso falar é que se joga, vai, faz, se arrisca, porque é muito bom. De coração, de coração. Eu era uma pessoa muito insegura, muito ansiosa, e com a Charlotte, agora não, agora eu consigo cuidar dela. Eu consigo fazer tudo que eu tenho que fazer na minha rotina e ter um tempinho para ela. E assim, é muito gratificante porque você vê que é você que está fazendo. Não é ninguém que está te falando o que que você tem que fazer. É você. O conhecimento que você adquire com isso, com esse curso, assim, é excelente. E se eu fosse, eu jogava logo. Se tiver outro, vou fazer também. Não quero saber. Não, vai ser atualizado a tua plataforma. Não te esquenta, te acalma. Tá bom. Então, assim, quem está em cima do muro, gente, ó, de coração, pode fazer que eu garanto. Se eu conseguir. Vocês vão conseguir também. É muito bom, Tatiana. Eu fiquei muito feliz com tudo que aconteceu. O teu processo de transformação é nítido, né? A Tatiana lá do início, da primeira mentoria para a Tatiana de hoje. É uma mudança gritante. E é exatamente isso que a gente precisa entender, né? Que não dá para o animal sozinho querer melhorar o tutor, ele tem que estar ali, ele é a rede de apoio principal. Sem ele, aquilo não vai para frente. E se não se capacitar, como é que vai fazer, né? Sem a É. base do entendimento, fica ali rodando em círculos E para os. ter realmente o conhecimento do que está fazendo, né? É poder, Conhecimento, né? isso,
Verdade. Conhecimento empodera a gente. E hoje, Tatiana, se tu tiver. Já foi a Charlotte, eu ganhei outro animal e ele veio alérgico. Tu ia ficar surtada? Não, agora não. Que agora eu já Conseguirias. ia saber, eu já ia conseguir identificar qual alergia que ele tem, né? O que que eu tenho que fazer para identificar qual é. Então, assim, bem mais tranquilo. Com a Charlotte foi tudo de olho fechado, né? Vamos dizer assim, né? Às cegas, né? E As agora, cegas. se eu tiver outro, eu já tenho a experiência que eu tenho com a Charlotte, então vai ser muito mais fácil. Já tá Muito mais cuidando fácil. da tua mãe, né? É, cuido até do da minha mãe já. Show. Bom, então é isso. Muito obrigada. Acho que falou tudo que Nada, eles tinham que doutora. ouvir. Agora é com eles, Eu que né? agradeço. Agora é com eles, ó. Vai que vai dar certo. Perseverança. Amém. Então, pronto. Um beijo. Beijo pra Beijo, Charlotte. doutora. Tudo de Muito bom. obrigada, você também. Tchau, tchau. Tchau. E aí, galera, mais uma tutora classe A, uma tutora que teve as suas dificuldades, dificuldades essas que você com certeza tem, aborrecida, frustrada, ansioso, que são situações que acontecem por conta da jornada estressante, que é ter um animal em crise à base de remédios. Então, todo tutor, se você não tá frustrado, aborrecido e estressado, você vai ficar se manter aqui no meio da medicação. Então, dentro dessa metodologia que eu desenvolvi, eu trouxe isso para o tutor. Ela trouxe muito bem explicado, muito bem reforçado a questão da liberdade e autonomia. Tutor, você não vai nem ali na esquina se você não tiver conhecimento. Então, o que vai te fazer parar de gastar absurdamente, saber escolher o produto do teu animal, criar o produto do teu animal. Olha ali a Tatiana, ela plantou a farmácia dela em casa. Já pensou? Plantar? O que que é? Não tem custo isso. Se ela quiser comprar um pacote de chá, é R$ 5 ali na feira. Então, isso é liberdade. Não há engessamento. Tu consegues ter clareza para discutir, conversar, debater com o veterinário e escolher o veterinário que você quer. Olha só que legal, ter um profissional que seja teu parceiro. Você sabe escolher ele para estar ali do teu lado, que não fica empurrando medicação no teu animal. Que você saiba exatamente o que fazer, quando fazer e como fazer. Então, olha, ela teve uma situação, ela teve que interromper a rotina da Charlotte, mas assim que ela teve a oportunidade, ela voltou e refez tudo de novo. Então, Thaís, tem que ser cronometrado, é isso, assado, cozido. É bom ter um planejamento. É importante, é necessário ter um planejamento. Mas as coisas da vida podem acontecer. Eu já tive tutor que pegou a Covid, ficou 21 dias trancado dentro do quarto, o animal entrou em crise do lado de fora porque não podia entrar, terminou, conseguiu reverter. Tive várias situações assim. Então, a metodologia, ela é única, ela é universal. Então, como eu estava falando com a Tatiana, teria problema de ter outro alérgico na vida? Nenhum. Ela já orienta a mãe a como tratar da pequena dela. Ela já sabe que se tiver outro animal, ela vai saber fazer a mesma coisa. Pode vir com o pior tipo de alergia, ela já vai saber o que fazer. Olha só que coisa boa. Então, se você ainda está em cima do muro porque está pensando em dinheiro, eu quero que você pense em outra maneira, em valor. O conhecimento, ele é valoroso. Ele empodera a sua vida. Ele vai te livrar de tudo que você está passando hoje e ainda vai te dar de bônus outras coisas que você nem pensava que ia ter. Você pensava que ia economizar? Vai economizar. Você pensava que você ia acabar com a sua ansiedade, com aquele sentimento de frustração? Que assim, a gente está tratando num curso de animal. Como é que o tutor tem essa transformação? Então, são benefícios que eles vão vir extra parte, que você só vai entender o que eu estou falando de verdade quando você entrar. Por mais que venham todas as tutoras aqui falar da experiência delas, tem muita gente que ainda precisa ver para crer. Então, se tornar um tutor classe A, gente, é uma experiência surreal. Uma experiência que, depois que você vê acontecer, você não consegue mais esquecer. Eu costumo dizer para os tutores classe A que é assim: se você não quiser mais ser tutor classe A, vai ficar com a consciência pesada o resto da vida. Porque depois que você vê que funciona, você não consegue mais desver, os teus olhos não conseguem mais. É automático. Tu sabes que tem um outro caminho, que tem uma outra maneira, de tal forma que te causa revolta pensar na medicação. Então, se tu for fazer medicação, tem que ter um embasamento muito. Ai, Thaís, é uma situação muito ruim que está acontecendo. Está com acompanhamento do meu vete do coração e vai precisar, mas é uma situação muito íntima, muito extrema, muito particular.
O restante todo, e todo que eu falo, tutor, é um ano inteiro. Eu tenho diversos alunos que estão já há mais de meses, estão há anos controlados. Tem uma crisezinha, outra aqui, outra ali, mas coisa pequena, porque você vai aprender a controlar de baixo. Você não vai viver mais na zona de desconforto, você vai viver na zona de conforto. Só que tudo isso eu tenho que te falar lá dentro. Eu tenho que te dar o meu suporte. Eu tenho que estar ali do teu lado, lado a lado, tutor. Esses tutores, eles conseguiram resultados porque eles têm todos os dias uma plataforma para revisar a hora que eles querem, quantas vezes eles quiserem. Além disso, eles podem estar tirando dúvidas dentro dos canais de comunicação, dentro da plataforma. Tem a área de membro que eles podem perguntar tudo o que eles quiserem. Essa turma está ganhando a comunidade do Facebook, que vai conhecer tutor classe A de todas as turmas que estão vigentes, gente. Então, já pensou tu trocar a experiência com gente que já chegou lá, que já está lá do outro lado, ele não está testando para chegar e já está lá? Olha só que coisa boa! Então, isso tudo acelera muito os teus resultados. As mentorias. Ah, Thaís, eu não me sinto confortável em mensagem de texto, em conversar assim, sem te ver. A gente tem as mentorias, você vai me ver, você vai me ouvir lá do outro lado da telinha. Então, a nossa conexão, ela, por mais que seja distante, ela é muito próxima. Você pode perguntar para qualquer tutor classe A que tá por aqui no meu Instagram, eles sempre estão por aí. A gente tem uma conexão muito próxima. Eu faço o máximo que eu posso para estar presente, mesmo não estando ali. Então, isso é importante. Por quê? Tem a plataforma, são 7 módulos, mais 4 módulos extras, tem material em PDF, tem um monte de coisa, mas ainda assim vai pintar uma dúvida que de repente não está ali. E aí vai fazer o quê? Então, dá para chegar no controle sozinho? Thaís, eu vou pegar o que você me falou na semana do Pet Elástico e vou começar. Ok, pode fazer isso. Mas vai pintar a dúvida. Vai pintar o como fazer, o que fazer. E mais uma vez você vai cair naquela situação. Não dá para perguntar para tia Thaís porque não dá para ter dica. Tu tem que entender os fundamentos. Tem que entender a base de tudo. Como é que faz para fazer aquele negócio ali. Não é simplesmente, ah, usa isso que vai dar certo. Se fosse assim, mamão com açúcar. Receita de bolo todo mundo quer, mas não existe. E você só vai entender que não existe receita de bolo quando você também entrar no programa. Tem muito conhecimento que não te passaram ainda, tutor. Mas é muito. Eu não tô brincando. São 7 módulos. 7 módulos. São videoaulas gravadas complexas, densas. Claro que tudo didático, tá? De fácil entendimento. Mas são 7 módulos de conhecimento que não te falaram, que tá te fazendo você não chegar no controle. Então eu vou desmistificar tudo que envolve a rotina de um animal alérgico. Tudo que você precisa saber. E as suas dúvidas extras, todo o meu suporte vai estar ali de lado a lado com você, para você chegar no controle também. Tá bom? Muito obrigada pela participação de todos vocês. Eu espero que a história da Tatiana com a Charlotte tenha aberto acendido aí uma fogueirinha de esperança no seu coração. É real, é possível. São 1.071 estudos de caso. Isso aqui não é feito teste por teste. Existe toda uma metodologia embasada. O seu dinheiro está sendo investido. Tá? Você não está jogando dinheiro fora no escuro, você está investindo na qualidade de vida do seu animal. Se você quer um animal vivo daqui a muitos anos, porque tem doenças que surgem por conta da medicação que não tem cura e que leva o teu animal à morte. Se você não sabia, essa situação acontece. Corticoide, antibiótico, antifúngico, a torto e direito no teu animal, só vai fazer ele adoecer. Só vai levar o teu dinheiro embora. Só vai levar a qualidade de vida de vocês dois embora, porque eu tenho certeza que você está tristíssimo com a situação que o teu animal tem tido hoje. Então, tutor, hoje é o primeiro dia da abertura das inscrições da nossa 11ª turma do programa. E se você ainda não está dentro dessa turma, vá lá, tutor. Assiste o link, assiste o vídeo, vê tudo que tem lá dentro, tira as tuas dúvidas e entra. Entra porque vai mudar a tua vida.